Está internado. Está internado? Mas é grave? É muito grave? Se calhar... Mas olha, podia estar num sítio pior, Rui. Espera, não sei como é que... Tá? Respeitem. Ele está bem. Não, respeitem-me. Está bem? Acho o boneco está bem. Acho que foi fácil apanhar o metro. Com o bonequinho. As pessoas só olharem para mim e dizerem: olha o maluquinho, olha o maluquinho. Não é fácil, eu sei. Olha o Lorde maluquinho. Acho que foi fácil, Diogo. Não foi. Estou a sentir. Mas o boneco não está morto. Então. Não, estava só aleijado. Chiu! Espeta, tá? Espeta. O que é que se pode fazer para te ajudar? Eu estou bem. Olha aqui a ranhoca. Pois. Ranhoca. Até mas tens metido notícias? Estou a chorar com o nariz. Olha, vê lá, se queres alguma coisa para te animar, não sei. O que é que queres dizer, Bela Figueira? Tentaste telefone. Também eu. Acho que eu queria. Também eu queria. Não queres tentar outra vez? Eu vou tentar outra vez. Que ela tem dois números. Do 71. Ela tem... Figueira. Tem três. Vou pegar para este agora. Atende, Isabel. Atende. Por favor, atende. Só um olá. Diz assim, top mais. Top da tabela, top mais. Diz, quem tem primeiro, top mais. Eu quero saber quem tem primeiro, top mais. Ligou para Isabel Figueira, neste momento não é possível atender. Se for urgente, ligue para a Agence 21-393-2700. 2-1. Ouviu! É a primeira, ok? 0-0. Obrigado. Nada. A seguir ao final, graças. Se calhar está a trabalhar. Ela sequer tem vida, não é? Tem uma vida. Vamos respeitar isso, tá? Eu não quero dizer que tu e ela não possam fazer uma vida juntos. Vou ligar à minha mãe e ela vai atender e vai dizer que gosta muito de mim. Isso não é pessoal, hã? É isso mesmo. Mãe, pessoas gostam de mim, não tem? É isso, toda a gente gosta de ti. Tens muitos amigos. Obrigado. Tens muitos. Toda a gente que está aqui é tua amiga. Eu sei, Diogo. E quem tem mãe tem tudo. Não. Nós somos teus amigos, está bem? O que é isso que é? Depois tenho que te entregar o recibo verde, está bem? Está bem. Está ok, pronto. Mas somos todos teus amigos. O que é que vem a seguir? Deixa.